Matoso teve uma vida tremendamente difícil. Matoso, você acha que tudo que ele passou é de graça? Valdemar Tarim de Oliveira. Tem a lei da ação e da reação, né? Eu acredito que existe ética universal. Se existe Deus, isso transcende a minha compreensão. Mas se existe Deus... Mas eu deixo uma coisa para você importante. Então nós temos uma responsabilidade. Por causa de quê? Por causa da inteligência. Se Deus existe, de alguma maneira, ele nos deu uma responsabilidade que é proporcional à nossa inteligência. Deus, um cachorro não tem obrigação de voar, nem um pato de cantar, nem um passarinho. Mas se você tiver capacidade de cantar e de voar, você tem que cantar e voar. Deus é o quê? É a inteligência suprema. Deus não é uma fagulha, não é nada. É a causa primeira. Nós não temos inteligência à toa. Não tem sentido a gente ser inteligente para fazer besteira. Capacidade para fazer batom rouge, pó de arroz, sei lá o que.